o jauzão lá na galha, olha. Olha o que tá batendo. Olha o bichão. Olha lá. Eita, moleque, aqui é bruto. Jauzão aí. Jauzão, ó. Eita, moleque. Eita, bichão. Ó, ó. Juhu! Eita, moleque, isso é pra história. Pra história. Dá um pulo lá. Tá. Tá, eu vou falando que é isso aí. É, tá, ó. Tudo é forte, não. A galera tá longe. Ô, bichão, velho. Uhul. Tá bem pego, viu? Ô, moleque. Como foi lá?